Carro vai 10 agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou nos seminovos da Vox Volkswagen. Afinal de contas, nos seminovos da Vox Volkswagen, tem as melhores ofertas do Mega Feirão Saldão do Grupo Barigui. Bom dia, Webert. Bom dia, Fábio. Para você que procura as melhores ofertas, melhores negociações, estamos aqui para estar te oferecendo tudo isso e muito mais. Inclusive com bônus de R$1.000 para quem fechar negócio com o preço lá embaixo. Verdade, inclusive com um bônus. Além dessas negociações diferenciadas, você tem um bônus de R$1.000. Muito bem, não dá para perder a oportunidade. Afinal de contas, são 72 horas que você terá para aproveitar estas ofertas imbatíveis. Olha só a primeira. Eu tenho aqui para o Mega Feirão Saldão do Grupo Barigui este Fiat Bravo Sporting. É um 2014 com teto solar mais bancos em couro de 44.900 por apenas 41.900. Eu disse só 41.900. Agora olha só este Fiat Punto. Este é um Black Motion, motor 1.8 na dele 2014 de 44.590 por 39.900. Apenas 39.900. Agora olha só esta moto Honda CBR1000, é uma Fireblade 2008, com apenas 5 mil quilômetros rodados, tá impecável, de 36.900 por 34.900, apenas 34.900. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, são apenas 72 horas que você terá para aproveitar estas ofertas imbatíveis nestes veículos que nós estamos colocando à sua disposição a partir de agora. Mais uma super oferta, Mitsubishi Lancer, este é um 2.0 ano 2017, é o mais top das galáxias, com teto solar, bancos em couro, câmbio automático de 74.900 por 69.900, é 5 mil reais de desconto. Mais uma super oferta, Chevrolet Cobalt LT 1.4, este é o 2017, de 52.600 por 45.900, apenas 45.900. Mais uma super oferta, Peugeot Grife, este é o motor THP 1.6, o ano dele é 2016, de 75.500 por 69.900, apenas 69.900. Vale a pena você vir para o Mega Feirão Saldão do Grupo Barigui. Você vai ter as melhores ofertas que nós estamos destacando agora, e 72 horas é o prazo para você fechar negócio e levar nesta negociação estes veículos imperdíveis. Mais uma super oferta, Renault Duster Dynamic 2.0, câmbio automático 2016, esta de 62.000 por 58.900, apenas 58.900. Agora olha só esta Tucson, Hyundai Tucson, bancos em couro, é uma GLS 4x2 2015, de 55.900 por 48.500, apenas 48.500. Agora olha só este Palio Actra Tive 1.0, este é um 2017, está nos seminovos da Vox Volkswagen, na 15 de novembro, de 39.600 por 37.900, eu disse 37.900. Agora olha só este Peugeot 308, este é um Active 1.6, o ano dele é 2014, de 42.000 por 34.500, apenas 34.500. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos aqui nos seminovos da Vox Volkswagen este Onix LT 1.0, ele é completo, o ano dele é 2017, olha só que coisa linda, de 39.900 por 35.900, e ainda tem bônus de R$1.000 nele também, Webert. Verdade, Fábio, somente as ofertas imperdíveis. Eu e minha equipe estaremos aqui pronto para te atender. Saia do sofá e venha e não perca essas ofertas. Vale a pena você vir para os seminovos da Vox Volkswagen. Não esqueça, são 72 horas, 72 horas de Mega Feirão Saldão do Grupo Barigui, com ofertas incríveis, esperando por você.